Let's go. Quem, galera? Ué? Ok, né? E aí, galera? Beleza? Eu aqui. Então, galera, eu estamos aqui trazendo um vídeo no Minecraft, galera, do servidor, que é o Fury War, galera. Quase que eu falei errado, cara. E, mano, é o seguinte, cara. Vocês estão vendo que eu tô com alguns mods estranhos aqui, né? Beleza? Mas ainda não tá nada pronto. Salve aí pro Dudu, mano. Eu ainda tô terminando de configurar. Então, no próximo vídeo de descrição eu falo sobre isso. Então, apenas ignorem nesse vídeo, ok, galera? Enfim, vamos treinar aqui pro servidor, cara, que é muito louco. Bom, o servidor do Fury Wars contém Factions OP, treinar, que é tipo um PVPzinho que você fica treinando, e tem um Rank Up OP. Rank Up, aliás. Eles pediram pra eu mostrar o Rank Up. Então, mano. É, ó, bem-vindo LG, mano. Já se pensou em tornar VIP? Eu sou VIP Fury já, cara. Me respeita, cara. Bom, então, galera, eu tenho aqui no meu inventário muitos itens, que era pra, tipo, metade pra mim e metade pro morcego ajudar. Só que o morcego tá na escola e eu tenho que postar esse vídeo hoje, então não vai dar pra gravar com o morcego. Enfim, vamos dar um barra baú aqui, né? Barra exeste, LG, assim eu sempre erro. E vamos guardar esses itens aqui que era pra ser do morcego. Guardar aqui, aqui, aqui e aqui, beleza? Agora, mano, vamos dar um barra plot, vamos chegar ali, barra plot, alto. Isso, LG, boa. Bom, primeiro eu quero mostrar pra vocês as máquinas. Depois eu mostro as outras coisas do servidor, mano, que é bem show. Bom, temos as seguintes máquinas: a de slime, a de ouro, a de fogo, a de estrela, nossa, e o combustível. Que essas máquinas vocês conseguem, se não me engano, é comprando. E os combustíveis vocês conseguem abrir no caixa misteriosa. Foi o que eu entendi. Ó, você colocou o combustível aqui em todas. E ó, aqui começa a gerar. Nossa, olha isso, cara. Nossa. Caraca, é muito. Já lotou meu inventário. Eita, porra. O que que eu faço agora? Vou largar gerando aqui, né, mano? Não tinha pra que usar, então vamos largar aqui, mano. Vamos largar aqui, beleza? Então vamos deixar aqui, vai. A gente não vai usar. Mas vocês viram que, né? Melhor. Vamos só pegar a estrela, galera. E vamos só vendo que dá, vai. Só que a estrela, vai. Nossa, já lotou, mano. Não tem barra boa, né? Não tem barra boa, então. Tem barra chest? Barra chest? Ou barra chest tem. Vamos lotar aqui, então vai. Nossa, olha isso, galera. Como que faz pra parar mais? Não tem como parar, então vai ficar assim. Vamos dar uma barra VIP? Barra warp VIP, galera. Opa, olha, você já erra bem. Minas, loja, cadê? Mob, cidade, arena, encantamentos, mina PVP. Vamos na loja. Loja VIP aqui, galera, beleza. Vamos tá vendendo nossos negócios aqui, ó, que é a Elf Ender. E galera, olha aqui, ó, aqui tem uma loja de Soul Cinder, galera, que é bem louca, mano. Que ela tem como vender uns itens na hora. E tem como você reparar item aqui também, né? Aqui, ó. Aqui abre nosso Ender Chest, galera. Bem show. Aqui tem um villager que nós troca diamante negro, um item muito raro, porque a gente troca por uns itens level 11, cara. Com uns itens OP muito louco, cara. E aqui tem uns encantamentos raros. Cadê? Vem cá, não. Aqui, ó. Dá pra pegar, ó, Ice Aspect, que é o bagulho que, tipo, tu congela os caras do PVP, cara. É bem louco. Aqui tem como comprar esse negócio aqui que a gente usa por algum dos rolês, que eu não lembro agora. Aqui, ó, as máquinas aqui, galera. Ó, o que esse villager faz? Ah, ele vende aquele de negócio aqui, ó. Aquele das caixas básicas. Beleza, da caixa básica, da caixa extrema e da caixa fio, ó. Olha aqui, ó. Não é tão caro aqui, mano. Mas o problema é conseguir, ó. Não é tão caro assim. O problema é conseguir os negócios pra, né, fazer pegar. Mas então, aqui também tem esse NPC aqui que ele vende também, ó, ferramentas e armaduras nível 11, galera. Ó, item da loja VIP, cara. Só VIP pode ter esse olho aqui, é da hora. Bom, ó, tem um cara upando pra caramba ali, mano. Vamos aqui na VIP? Ó, galera. Não dá. Vamos na Warp loja normal, vai. Barra Warp. Vamos na Warp loja normal. Vamos ver aqui. Que eu quero vender esse item aqui, eu tô descobrindo e que eu vendo, galera. Entendeu? Ó, aqui é. Tá vendendo, ó, por tempo limitado tá vendendo a picareta nível 8, ó. Da hora isso, cara, eu gostei. Bom, vamos tentar achar onde que a gente vende esse item, porque eu realmente queria vender, cara. Tô inspiradaço pra vender aqui e ver quanto que eu vou ganhar. Cadê, ó, plantação barra minério, será que é aqui, galera? Não é, mano, quando eu achar eu volto, calma aí, galera. Galera, eu vim aqui, mano, eu falei com o pessoal, é barra warp mob, mano. Alguns falam, tá achando que eu sou fake, outros não, mano. Isso aí, cara. Mas, galera, eles estão certos de desconfiar, mano. Sempre desconfie que é fake. Nunca acredite que é eu, mano. Nunca. Porque pode ser fake meu, galera. Tem muito fake meu. E, tipo, mano, vai que o meu fake te xinga. Falou, eu sou LG Print. Você fala assim, ó, não, você é um babaca. Pô, vai pensar, ô, LG me xingou. Não, mano, eu não xingo vocês. Então, tomem cuidado, beleza, pessoal. Agora, vamos vender aqui, ó. Nossa, o que, que é isso, mano? Vamos dar um barra chest aqui, ó. Calma aí. Beleza.
beleza? Vendemos tudo. Agora, mano. Moleque. Vamos dar um barra no Keep, galera, pra ver se a gente tem dinheiro. Eu não posso dar rank up. Verdade. Galera, é que eu tô com o VIP Fury. E, ó, tem todos os VIPs, cara. Mas o VIP Fury é um VIP que você não precisa de rank. Por causa que ele é um VIP tão bom que você já vem com todos os ranks. Mas se eu não fosse VIP, eu ia conseguir upar uns par de rank com essa grana, que é muito dinheiro, hein, cara. Muito mesmo. Mas então, já que a gente não pode dar rank, vamos fazer o quê? Vamos dar barra warp e vamos mostrar as coisas que tem. Tem warp... Nossa, moleque. Pera, o que é isso aqui? Vamos dar uma respawn, cara. Barra spawn. Ih, mano, aqui ninguém pra warp VIP, tem um barra lobby. Vamos dar um barra lobby, galera. E vamos fazer... Ih, vai ter que fazer login de novo, calma aí. Ok, fiz login de novo. Clica aqui, pega aqui, pega uma... Ah, vem uma key básica. Beleza, tanto trabalho pra isso. Ah, não. Mas ok, vamos aqui, ó. Vamos abrir aqui, ó. Básica, extrema e fury. Cadê? Aqui é a básica, né? Aqui é a básica? Caraca, já tá abrindo loucão, mano. O que a gente vai ganhar? Bloco de ferro, da hora. Será que dá pra abrir quanto de uma vez? Ah, dá pra abrir uma só, galera. Bom, vamos abrir então. Mano, que básica, cara. Me respeita, vamos abrir aqui. Não, Keyfury, galera, Keyfury. Porque nós abrimos a mais top, cara. Nossa, vem só máquina, né, Keyfury, galera. Caraca, vem só máquina, olha isso, vem só máquina, galera. Só máquina. Caraca, mano, essa é a caixa mais top, então. Bom, a gente já tem mais. Vamos ver essa aqui, ó. Essa aqui é a extrema. Vamos ver o que vem nela. Deu combustível, ouro, diamante. É isso, galera? Eu acho que é isso, mano. Vamos ver aqui. Ah, vem isso aí, mano. Ó, esse bagulho é da hora. Tá bom, vamos agora na mina, cara. Vamos lá na mina ver também. Vamos dar um warp. Vamos na warp. Mina. Vamos na mina normal. Qual mina a gente pode ir? O que é isso aqui? Vamos clicar aqui, vamos ver. Ah, mas, ué, não consigo entrar nessa warp? Beleza, então vai. Sem problemas. Mina Barrier, como que funciona? Eu acho que essas minas ainda não saíram, tá ligado? Tá bloqueada, por isso a gente não consegue entrar. E a mina Bedrock? É, acho que ainda não lançou mesmo, galera. Bom, vamos ver aqui as minas, então. A gente tá... A mina Métrica a gente consegue, enfim, ó. Vocês podem me dizer lá no Disgril, hã? Não sei, galera. Olha aqui, essa aqui, ó. Nossa, mano, olha essa picareta, galera. Não. Só olha essa picareta aqui, cara. Ela é muito show, cara. Essa picareta que os caras... Pera aí. LOL, cara, você minera o bagulho, vem olho do fim, mano. Nossa. Tem pra vender aqui? Tem. Caraca, mano, que show. Aqui, não, aqui é pra comprar, eu quero vender. Ah, é, ali que vende, beleza. Ah, mano, saquei. Então se eu tenho a máquina, cara, eu fico só vindo aqui, assim, ó, calma aí, ó. Ó, calma aí. Será que dá barra bem? Não. Não dá, dá bastante outro aqui. Aê, boa, barra PH. Boa, plot home. Nossa, escrevi tudo errado, mano. Ei, então os caras abusando da minha plot, mano. Caraca, mano, e agora? O dono falou que não foi. Calma aí, vamos fazer uma barreira aqui, ó, galera. Calma aí, vai dar uma barreira aqui pra ninguém pegar. Quando você é assim, ninguém pega, galera. Porque o dono falou pra não deixar ninguém pegar, entendeu, galera? Não é porque eu não gosto de dividir, não, mano. Aqui, tipo, o dono falou, não. Beleza. Vamos aqui, beleza. Calma aí, beleza, vai tampar tudo, que senão os caras vão tudo roubar, mano, e o dono vai ficar pistolado, porque acabou os blocos. Aqui, bloco de ferro, mano, vai todos os blocos que nós temos, mano, porque nós é rico, cara. Aí, beleza. Beleza, vai, coloca aqui tudo. Galera, eu vou colocar aqui, eu vou pedir pra eles saírem, beleza, a gente já volta, galera, calma aí. Ok, galera, eu tive uma ideia, mano, eu vim aqui nessa máquina, eu peguei, como que fala? Mano, os inscritos, eles estavam, tipo, na outra plot, né? Daí eu tava com medo, mano, de... Eu não sei, cara, de alguma coisa ruim. Então eu vim pra outra plot aqui. Eu tô pegando o item agora. Vamos dar um barra chest. E bora guardar no lugar do quê? Dessas carnes aqui que ninguém liga, né, mano? Essas carnes aqui ninguém liga mesmo, então joga fora. Agora o rolê é nós ficar farmando da... Pera aí. Barra plot home 6, 5, 4, 3... Oh. Ah, gente, peraí. Plot MGJ 2.4. 3. Eu não sei vir aqui, galera. Então vamos. Nossa, olha quanto tá dando lag. Vamos dar um barra chest.
Vamos guardar tudo aqui, ó. Isso. Nossa, galera. Nossa, mano. Não. Barra home 1. Vem aqui na barra home 1. Vem daqui. Barra plot home. Mas vai vir parar nesse daqui? Não. Barra plot home 2.1. 1, 2.2. Ah, agora aprendemos. Não, 2.2. É aqui, né? 2.2, beleza. Agora, olha isso daqui, galera. A gente coloca o inventário da barra home 1. Nós vem daqui, ó. Dá um barra chest, galera. Entende? Dá o barra chest. Pega aqui de novo. Vende, mano. Daí, vem no barra plot home 2.2. Vai lotar tudo. E nossa, galera. É só lucro, mano. Olha isso. O banco começa a gerar. Daí acabou já. Ih, acabou de gerar, galera. Parou de gerar. Mas, ó, cara. Nossa, deu muito dinheiro, cara. Deu muito dinheiro. E, galera, na moral. Não. Nem preciso, galera. Nem preciso. Olha isso, ó. Sou rico, não preciso. Mas ok, galera. Vamos ver o que mais ele fazer nesse servidor de legal. Ó, tem X1. Baixa X1 camarote. Vamos lá. Ó, galera. Aff, meu youtuber favorito não tira print comigo. Se for eu, mano, pode ser que seja uma fake, mano. Ninguém tem provas que sou eu de verdade aqui. Tomem cuidado com fakes, mano, beleza? Bom, não tem ninguém no X1, mano. Qual é? Pé X1 aqui, hein? Mano. Vou falar que sou um fake. Pra galera. Vamos ver se a galera se toca com o seu. Vamos ver se eles percebem. Mas galera, na moral, mano, tem que falar que é fake, mano. Porque, mano, os caras podem me acreditar, cara. Pô. Tem uma merda, né, cara? Mas beleza. Mas dá uma compensa, eu não sei. Como vai estar na foto, ó, os caras. Mano, ninguém vai um meu. Eu queria ver o meu, mano. Rapaz. Tive uma ideia, galera. Vamos fazer o quê? Vamos dar um barra chest, vamos abrir mais uma caixa. Cadê Fury? Ai, que Fury, isso aqui eu gostei de abrir. Vamos ver se a gente pega uma máquina da hora, mano. Daí, mano, não. Eu só acabo o vídeo quando pegar uma coisa da hora. Abre, eu quero uma máquina da hora. De ouro é um cara. Será que de ouro é melhor? Porque se for, daí tá bom. Eu não sei se de ouro é melhor. Ó, tem a de fogo também, que eu não sei o que gera na de fogo. O que gera na de fogo? Eu esqueci. Ó, ganhamos combustível, mano. Aí é bom. O combustível é dos boss. Cadê? Boa, uma máquina de ferro, cara. Cara, eu gostei, mano. Eu não sei mais o que mostrar. Vamos dar um barra warp aqui, ver se tem mais alguma coisa legal pra mostrar. Tem as arenas, a bigorna, encantamento, mina PVP. Vamos ver a mina PVP, galera. Aqui, ó. Tem alguém minerando? Não. Vamos dar um barra chest, então. Vamos guardar essa aqui. E vamos tentar minerar um pouquinho, vai. Vamos dar um barra e chest agora. Pegar essa armadura aqui, ó. E essa espada aqui, vai. E o que mais? Ah, esse arco aqui parece legal. Eu não tenho capiroto, isso aí é problema, né? Então vamos dar um barra warp. E vamos na loja comprar mais capiroto. Loja VIP. Aqui vende capiroto? Vende, beleza. Vamos comprar mais capiroto então. Só pra se garantir aqui, né? Caso dê problema, né? Nossa, compra de pack logo. Tá bom, né? Barra warp. Opa, barra warp. Vamos aqui na mina PVP rapidão. Nem vou pegar a picareta. Só vim aqui pra matar mesmo. Eu não sei como que sai dessa mina aqui, galera. Como que sai? Aí, não tem como sair, não. Ih, entrou aqui, já ficou, mano. Será que alguém vem? Não sei se alguém vem, galera. Eu prefiro que alguém vem. Ih, eu acho que alguém não vem. Bom, mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se gostaram, deixa o like, comenta, comentário, se inscreva no canal. Lembra que eu tô entrando a fazer vídeo quase todo dia no canal. Tô entrando todo dia, na real. Mas é isso, mano. Espero que tenham gostado. E falou, fui! Os caras têm medo de mim que eu bebê, né? Não. Os caras sabem que os caras têm medo de mim beber. Vocês estão ligados, né? Não dá, não, né?